Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Beleza, beleza? beleza, beleza. Gente, eu estou sentindo um calor. Vocês estão com calor? Mas choveu, Aqui na minha casa choveu, mas choveu muito. Aqui choveu a noite toda, choveu hoje de manhã. Aqui também. Durante de manhã também. Boa tarde, professora. Boa tarde, amore. Professora. Galera, vocês são de sorte, viu? Ó, já terminamos o livro. Hoje nós vamos ter uma aula de curiosidade de ciências. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Boa tarde, não precisa professora. Copiar, não precisa escrever, é só prestar atenção. Mas eu acho que vão gostar. Eu procurei uma coisa bem legal para trazer para vocês. Tá? A nossa aula de hoje. É uma coisa bem legal. Então, eu gosto muito de dar aula sobre isso. Os meninos gostam bastante. Ok? Deixa eu esperar o pessoal chegar. O pessoal tá com uma preguicinha, sabe? Ainda tá no ritmo do feriado de ontem. Então, tá todo mundo chegando meio devagar. Oi, Arthur, diga, meu amor. Aqui, professora, como agora que a aula de inglês acabou, você acredita que quando eu falo inglês aqui? Ah, que chique, tá falando inglês? Quando eu falo inglês. Ê, menino chique. Ah, pelo menos eu tô falando. Beautiful, beautiful. Eu sei que tá falando inglês. Congratulations. Boy and girls, listen and listen. Boys and girls, listen. Science. Science. Yes? Science. Look. Science. Boa tarde, professora. Boa tarde, professora. Boa tarde, professora. Eu só queria dar boa tarde. Boa tarde, meu amor. Boa tarde. Gente, aula de geografia amanhã também é curiosidade. Eu achei o máximo. Aula de geografia é curiosidade. E a nossa aula de arte, Papai Noel, eu já preparei. Você pode preparar papel branco, colorido, vermelho, se você tiver, vai te ajudar. É, tesoura e cola. Vermelho. Ok? No mais, é canetinha, tá? Oi, professor. Ok? Arthur, guarda a máscara agora, porque eu gosto de ver o seu rostinho lindo. Olha lá, tem um Papai Noel na minha tela. Meu Deus, invadiu aqui. Oi. Olha lá. Eu sou o Papai Noel. Papai Noel invadiu aqui. Calma, Papai Noel. Hello. Até agora ele não está cheio de presentes. Me dá um ótimo Noel. E aí eu vou ficar no meio dos presentes. Tomara que Papai Noel traga presente para todo mundo, né? Não sei como é que vai ser Papai Noel não, hein, Alice? Eu presente, a Alice de Jesus também tá com o Papai Noel lindão lá, ó. Tá vendo? Tomara, porque esse ano o negócio tá complicado, viu, gente? Esse ano tá difícil. Davi tá mostrando as artes lá, ó. Parabéns, Davi. Gente, essa turma aqui só tem artista, gente. Só artista, só menino fera, fera. Vamos lá. Ó, combinado, silêncio, desliga o microfone para não fazer bagunça. Microfone. Não é para usar bate-papo e vamos para a nossa aula de ciências hoje que tá muito legal, tá bom? Então vamos lá. Qualquer coisa pode levantar a mãozinha, ok? Aula de ciências hoje, aula de número 38, última aula de ciências do ano, gente, última aula de ciências do ano, vamos fechar com chave de ouro, acabou,
ciência de todas as aulas de todos os anos, não. A última aula de ciências, tá? Ainda tem geografia, tem português, tem muita coisa ainda. Aula. Anima, não, é só ciências. Então, a aula de ciências de hoje é um tema de curiosidade e que é uma curiosidade real, né? É uma coisa que existe de verdade. É o seguinte, em ciências nós conversamos sobre muitos assuntos. E dentre os assuntos que nós conversamos, nós falamos sobre plantas. Nós falamos de plantas terrestres, plantas aquáticas, plantas aéreas, né? Isso. Tipos de plantas bem diferentes, com raiz diferente, com características diferentes. Vimos as partes das plantas, mas nossa, nós não vimos isso aqui, ó. Plantas carnívoras. Então, nós vamos estudar plantas carnívoras. Então, muitas pessoas, elas ficam em dúvida a respeito das famosas plantas carnívoras, que aparecem aí nos filminhos, né? Principalmente do Scooby-Doo, né? Em alguns filmes, elas aparecem grandes, sendo capazes de alimentar até mesmo de uma pessoa. Mas será que isso é verdade? Nós vamos conhecer mais sobre esses seres vivos. Então, nós vamos conhecer hoje sobre as plantas carnívoras. Elas existem? Existem. Mas será que é igual essa imaginação toda que a gente vê lá no filminho? Não é não, galera. Tá? É bem diferente, ok? Então, vamos lá? Eu vou diminuir aqui, ó, para aparecer bem o slide para vocês poderem ver, tá? As plantas carnívoras, ou insectívoras. O que que insectívoras? Lembra de insetos. Elas mexem com a imaginação, né? Mexem com a imaginação de muitas pessoas, acreditando-se que as plantas são agressivas, né? Que elas podem atacar a presa, né? Entretanto, isso não é verdade, né? A maioria é de porte pequeno, não é pequeno, a maioria. E também elas não são plantas resistentes, tá? Então, são plantas pequenas e delicadas. Não gostou, tá vendo? Tem uma ideia. Eu vou ter que fechar o microfone. Pera aí, um minutinho, porque não vai ter jeito. Tá difícil. Eu vou começar a falar do colorido. Na minha rotina. Prontinho. Então, olha só, as plantas, estima-se, né, tem uma ideia pelos estudos da ciência, que deve ter mais ou menos 600 tipos, 600 espécies de plantas carnívoras no mundo. Então, é muito, muito, muito. Então, 600 espécies, 600 tipos diferentes de plantas carnívoras. É muita coisa. Aqui eu coloquei a imagem de duas para vocês. Coloquei a imagem dessa aqui e dessa aqui. Elas funcionam de forma diferente. Mais na frente, eu vou explicar como cada uma funciona, ok? Só um minutinho, por favor. Então, vamos lá. As plantas carnívoras, elas vivem em local onde o solo, né? Ele tem pouco nutriente, ele é pobre, tá? Principalmente em fosfato e nitrato. Lembra que eu falei que a raiz, seja na água, seja... ela tira, igual canudinho lá da terra, o alimento da planta. Se não tem alimento na terra, como é que a planta vai ficar? Com fome, concorda? Então, o que que acontece? A planta carnívora, ela vive em lugar que não tem alimento, tem pouco nutriente. Aí, sabe o que que ela faz? Para ela compensar a fome dela, ela vai e tem um mecanismo que auxilia ela a ter esse complemento nutricional, complementar a sua nutrição, a sua alimentação, que é capturando pequenos seres vivos, que são os insetos. Então, por que que ela come inseto? Porque onde ela mora não tem comida suficiente para ela, aí ela vai e come o inseto para poder satisfazer a sua fome, porque ela ficou em falta. O solo para ela não tem comida suficiente, tá? Então, em função disso,
que elas fazem? Elas têm um mecanismo, né, um jeitinho lá de complementar essa nutrição. Elas capturam pequenos seres vivos para complementar essa alimentação. Então, olha só, aqui eu pus dois modelos. Esse modelo aqui, de planta carnívora, é o mesmo que a gente viu na outra imagem. Ele parece um saquinho, tá? Então, aqui é tipo uma tampinha e ele é um saquinho. Quando o inseto entra aqui dentro, ela fecha e ele fica lá dentro. Aí ela digere esse inseto. Ela tem dentro dela enzimas. Ela tem dentro dela um líquido próprio que vai digerir o inseto, tá? Assim como essa daqui, ó. Essa aqui é a mais comum aqui no Brasil, tá? Vocês vão ver mais pra frente, eu vou mostrar pra vocês com calma como que ela funciona. Mesma coisa, o inseto bobeou, deu bobeira, minha filha, ela comeu ele, ok? Então, vamos lá. Próximo. Aí, olha só que legal. Aqui eu mostrei um vaso, tá vendo? Um vaso com as plantinhas carnívoras, ó. Aqui tudo é plantinha carnívora. E aqui é a foto dela mais de perto. Quando falamos que as plantas carnívoras capturam seres vivos, é que elas possuem um mecanismo que prende esse ser vivo como se fosse uma armadilha. E essas plantas, elas atraem esse inseto, prende e assim como ele tá lá dentro, ela digere ele para poder retirar os nutrientes dele, ok? Então, o que que acontece? Olha aqui, ó, não falei com vocês do saquinho? A tampinha? Aqui o mosquito dando bobeira. Bobeou, dançou. Ele tá aqui, ela vai fechar essa tampinha, ele vai ficar aqui dentro preso. Aqui dentro tem um líquido que vai digerir, que vai dissolver esse inseto e ela vai se alimentar dos seus nutrientes, né? Então, às vezes, a gente até já viu uma planta carnívora e não sabe o que é. Porque, olha só, olha o vaso dela. Ela é até bonitinha, né? Olha só, com os cachinhos aqui pendurados, tá vendo? Ela parece até bonitinha e inofensiva. Por isso que o mosquito bobo, né? O inseto que dá bobeira, vai lá, né? E, normalmente, elas têm um mecanismo de atrair o inseto. Qual que é esse? Ela, normalmente, são plantas coloridas, que chama atenção, né? E ela, então, ela atrai a presa, ela atrai o inseto. Então, para atrair, ela utiliza odor, que é o cheiro forte, cor forte, vibrante, para atrair o animal o suficiente para garantir a sua captura, para garantir pegar esse animal. E aí, elas contam com as folhas perfeitamente modificadas, que funcionam como verdadeiras armadilhas. Então, elas têm as suas folhas, a sua forma, né? O formato dessa planta, ele já é de acordo com essa armadilha. Veja bem, aqui eu tenho plantas carnívoras no solo, tá vendo? No chão. Olha aqui, ó, planta carnívora, carnívora, carnívora. Aqui ela mais de perto, tá vendo? Ela aberta, ó, como é que ela é coloridona aqui dentro, tá vendo? Aí ela chama a atenção do inseto, boboca, que acha muito bonito e vai lá ver o que que é. E aqui, ó, ela tem tipo uns dentinhos, olha, uns cílios, olha, uns dentinhos. Ah, aí ela fica lá abertinha assim, tipo, vem em mim, bobão. Aí o inseto boboca tá lá passeando, lá, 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 lá. Aí ele acha lá muito bonito, curioso, ele, né? Vai lá e posa na. Quando ele posa, olha o que que acontece? Ela fecha imediatamente. Assim que ele entra lá dentro, ela fecha. Então, por exemplo, ela tá lá aberta. O inseto passou e entrou, ela fechou. Uma vez que ela fechou, acabou. Que aí ela vai dissolver ele lá dentro e vai comer ele. Certo? Então, essa plantinha aqui, ó, é a mais comum aqui no Brasil. Você encontra ela em algumas floras, alguns lugares que vende plantas, você encontra para comprar no vasinho, tá? Só que não é muito fácil de cuidar dessa planta em casa, tá? Ela não é muito resistente, ela precisa de todo um cuidado especial por ser uma planta carnívora, né? E mesmo porque ela tem uma dificuldade. Por exemplo,
não aceita um mosquito morto. Então, por exemplo, se você pegar um mosquitinho que morreu e pular para ela comer, ela não aceita, não. Ela só gosta do mosquitinho vivo. Então, ela tem que ficar num lugar onde ela vai conseguir capturar esse mosquitinho vivo para poder comer. Se você colocar lá na plantinha o mosquitinho, ela não come, tá? E como essa planta, ela necessita do mosquitinho para sobreviver, aí fica difícil, né? Você vai ter que contar com a sorte de ter um mosquito voando bobão para ela poder comer, certo? Normalmente na casa da gente é mais difícil de acontecer, ok? Então, esse é um modelo de planta. Esse outro modelo aqui, ó, é diferente. É um modelo que tem, tá vendo essas pontinhas aqui, ó, essas bolinhas? Isso aqui, gente, é como se fosse adesivo, é como se fosse cola. Então, ela fica lá bem assim, bonitona, aí o boboca do mosquito passa e ó o que que acontece. Ele gruda nela. E quando ele gruda nela, ela enrosca toda e já fecha. Então, ele tá lá voando, tá voando. A planta tá quieta lá, ele tá voando. Grudou. Assim que ele grudou nela, ela fecha. Pronto, ele tá preso lá dentro. É um tipo de planta que chama adesiva. Por quê? Porque aqui nessa pontinha, ó, dessas beiradinhas aqui, ó. Essas pontinhas todas aqui é como se fosse uma cola grudenta, sabe? Ela cola o mosquito, ela cola a aranha, né? E aí já era para o mosquito, para a dona aranha, o inseto já era, ok? Então é um outro tipo de planta. E aqui, ó, eu pus um esquema para vocês de três tipos de plantas carnívoras que eu mostrei. Essa aqui chamada bocas, é aquela que está lá assim, ó. E aí, fechou, acabou. Essa aqui são chamadas jarros. É aquela que eu falei que é tipo um saquinho e tem uma tampinha. O mosquito cai aqui dentro e ó, beleléu, já era para ele. E essa aqui são as adesivas, que é a última que a gente viu aqui agora, que o mosquito gruda nessa beiradinha aqui, ó, que é meguenta, feito cola, ela enrosca toda e ó, beleléu pro mosquito. Ok? Então, deixa eu só voltar aqui. Ó, essa aqui que eu falei com vocês, ela é no modelo jarro, modelo saquinho, tá vendo? Olha só, o mosquito cai, entra aqui de bobeira, caiu aqui dentro, já era. Ok? Essa aqui é aquela que eu mostrei, que a pontinha é igual cola. Olha lá as pontinhas, é igual cola. Se ela se o mosquito aqui, qualquer inseto esbarrar aqui, ó, já era. Ela gruda e já era, ok? E essa outra aqui, deixa eu só voltar. Essa outra aqui que eu mostrei para vocês, essa é o jarro. Essa é aqui, abre e fecha com os dentinhos, como se fossem uns dentinhos. Que ela fica aberta lá e aí de repente... o mosquito entrou, deu bobeira, já era, ok? Então, vamos lá, vamos voltar aqui. Tem uma coleguinha que levantou a mão e eu já vou atender, Julia Helena, só um minutinho. Deixa eu só abrir aqui. Ok. Professora? Pode falar, Julia Helena. Então, sabe aquela lá que come o mosquito pela boca, que chama boca? Uma que tem os dentinhos? É. Então, pode dar água para ela? Não, é o seguinte. Essas plantas, elas vivem num solo com pouco nutrientes. E você joga água nela igual molha as outras plantas mesmo, entendeu? Molhando a terra. Entendeu? Você mantém a terra bem úmida, entendeu? E molha a terra. No mais, o resto você não precisa preocupar, que ela se vira com o alimento dela, ok? Professora. Quem chamou? Professora, aqui. Diga. No começo da aula, você disse que ela vive em lugares que a terra não tem muito nutriente. Como você acabou de falar, água no máximo, depois ela se vira, por que que a gente não pode plantar ela... um espaço que tem nutrientes. Ah, é o seguinte, Bernardo. Esse tipo de planta,
ele não consegue tirar o nutriente da terra. Então, ela está acostumada a um solo com pouco nutriente e se alimentar dessa forma do inseto. Porque se eu colocar ela numa terra bem boa, bem produtiva, bem com muito nutriente, ela não sobrevive, ela morre. Porque ela não consegue tirar da terra o alimento dela. Ok? É. Ela vai ter morrer. Sim, eu entendi. Fala, Emanuel. O mosquito. O mosquito é muito bobo, porque ele entra dentro do negócio. Ele é muito bobão, Emanuel. Bobão. Já era, amore. Pode desenhar uma planta carnívora no caderno? Pode colocar lá ciências, a data de hoje, e desenhar uma planta carnívora. Tá? Eu quero ver todo mundo desenhando uma planta carnívora. Eu quero ver quem vai dar conta. Eu mostrei aqui 3 modelos de planta carnívora, hein? Fala, Davi. Professora. Oi. É que... Só uma pergunta, que é do para acaso mesmo. Tem aquela planta que tem tipo uns dentes para fora? Tá. Então, eu já vi umas dessas, mas só que como é que... Professora. Na boca dela e ela... Professora. Peraí, Davi. Alice, só um minutinho que eu vou responder o Davi primeiro. Você está perguntando, Davi, sobre a planta, aquela que abre e fecha, que o mosquitinho fica lá dentro. O que você quer saber? É que se colocar o dedo lá dentro... Você quer saber se eu colocar o dedo lá dentro, se ela vai fechar? Vai. É. Tem uma diferença. Quando você coloca... O pé tá aqui, né? Vou colocar meu dedo, ela vai fechar um pouquinho aqui, mas ela não vai dar conta de engolir o meu dedo, entendeu? Ela só vai fechar aqui um pouquinho, entendeu? Mas eles não, os cientistas, eles comentam que não deve fazer isso, porque no momento que ela faz isso aqui, ela já começa a liberar o líquido dela para digerir, e isso pode machucar o meu dedo, certo? Então, pessoal, para não colocar. Porque o mosquito, quando entra, ela pega ele todo. O dedo a gente vai colocar numa ponta e vai fechar só um pouquinho, tá? Se você olhar na internet, tem foto disso, tá bom? Olha na internet. Alice de Jesus, diga, meu amor. Aqui, vocês vão recolher as atividades que estão na casa dos colegas? Atividades que estão na casa dos colegas? Como assim? As atividades. Você vai recolher? Como assim, meu amor? Eu não estou entendendo. Porque as atividades são entregues no colégio. E eu vou para o colégio em envelopes. As atividades vão ser entregadas. Ah, as que colam no caderno. Ah, que cola no caderno, você vai colar no caderno, tá? Essa aí não. As atividades entregues, que eu corrijo e dou nota... Ela vai, é entregue lá na escola, eu busco na escola, corrijo e devolvo. As outras vai ficar colada no caderno como registro das aulas, ok? Porque agora a gente vai começar a fazer o conselho de classe final. São as orientações finais que a gente ainda vai receber e vai passar essas orientações para vocês, ok? Respondi. Adriane, tudo bem? Oi, pode falar. Então, aí os cadernos a gente vai só guardar ou tem que depois mandar para o colégio? Não posso responder isso agora, porque a gente ainda não teve essa orientação, tá? Ah. Então, a gente vai ter reunião essa semana ainda. Aí as orientações finais, a Tânia vai orientar vocês, ok? Tá. Porque obrigada. A gente, enquanto professora, ainda não recebeu essa orientação, tá? Tá. Tá bom. Ô, gente, então, é o seguinte, desenha a planta carnívora, a outra já desenhou a planta carnívora, e agora quando vocês assistirem o filminho, vocês já sabem que é tudo mentira, que é tudo fantasia, que não tem aquela planta que engole gente, não, aquilo lá é pra enganar a gente, aquilo lá é só fantasia do filminho, ok? Planta carnívora existe, mas ela é bem diferente, ok?
Júlia Helena, diga, meu amor. Quando você falou que tinha três era para desenhar planta carnívora, pode desenhar qual que você quiser? Sim, a que você quiser. Você pode escolher um modelinho dela. Arthur, amor, você levantou a mão, filha. Qual é o número da aula? Ô, professora, acho que o Papai Noel não vai vir esse ano. Por quê? É do grupo que E é mesmo, mas às vezes ele manda o ajudante dele. É verdade. Papai Noel. Esse ano o Papai Noel vai chegar pelo correio, sabe por quê? Porque Papai Noel tá tomando cuidado por causa da Covid, né? Ele é grupo de risco. Então, ele, que ele faz? Ele prepara os presentes, põe no correio e fala, ó, entrega isso pra cada um dos meninos lá, entendeu? Você foi bonzinho esse ano, Arthur? Correio, vai dar pro correio. Foi bonzinho? Vai então, você vai ganhar presente. Você espera aí que Papai Noel vai mandar pelo correio pra você. Ok? Maria Alice, Maria Cecília. Olha a minha filha. Oi, Maria Cecília. Qual é o número da aula? Número da aula de hoje. Vamos lá, aula... Professor. 38. Foi a aula de hoje. 38, aula de ciência. Professor. Tem alguém me chamando. Giovana está mostrando os desenhos. Olha lá, parabéns. Ela fez uma de cada modelo. Olha só que legal. Muito legal. Lulu, que desânimo é esse, Lulu? Vamos animar. Qual é o número da aula? Mas ele não falou. Diga, amor, aula 38. Tá, obrigado. Então, gente, ó, estou indo. Amanhã aula de geografia com outra curiosidade, tá? E por hoje é só. Beijo. Grandão no coração. Professor! Tchau, professor. Obrigada. Tchau.